Ivo Aragão. Hoje eu escutei um assalariado fazendo desabafo, muito magoado. IPTU é caro, ele não pôde pagar. Quase foi medida, marcada pra levar até sua bicicleta, tão querendo emplacar. Eu falei pra ele, lhe ouvi com atenção: quem faz você passar por isso, tá querendo a redução? Vou fazer uma pergunta, me responda, meu irmão: tu ainda vai votar no homem? Eu não sou doido, não. Tu ainda vai votar no homem? Eu não sou doido, não. Tu ainda vai votar no homem? Eu não sou doido, não. Tu ainda vai votar pra ele? Eu não sou doido, não. Hoje eu escutei um assalariado fazendo desabafo, muito magoado. IPTU é caro, ele não pôde pagar. A sua casa foi vendida, marcada pra levar até sua bicicleta, tão querendo emplacar. Eu falei pra ele, me ouvi com atenção: quem faz você passar por isso, tá querendo a redução? Vou lhe fazer uma pergunta, me responda, meu irmão: tu ainda vai votar no homem? Eu não sou doido, não. Tu ainda vai votar pra ele? Eu não sou doido, não. Tu ainda vai votar no homem? Eu não sou doido, não. Tu ainda vai votar pra ele? Eu não sou doido, não. Hoje eu escutei um assalariado fazendo muito magoado. IPTU é caro, ele não pode pagar. Sua casa foi medida, marcada pra levar até sua bicicleta, tão querendo emplacar. Eu falei pra ele, me ouvi com atenção: quem que faz você passa por isso, tá querendo a redução? Vou fazer-lhe uma pergunta, me responde: tu ainda vai votar no homem? Eu não sou doido, não. Tu ainda vai votar pra ele? Eu não sou doido, não. Tu ainda vai votar no homem? Eu não sou doido, não. Tu ainda vai votar no homem? Eu não sou doido, não. Eu também não. É isso aí, Pedinho. É o 25. Marcado. É.